Novamente juntos no programa Vida Além da Vida. O tema de hoje é espíritos infelizes. Dizem que a felicidade não é deste mundo, mas também não é do outro mundo. A felicidade é nós temos que encontrá-la. E exatamente, muita gente acredita que vamos ter um paraíso no outro mundo. Vamos encontrar a mesma coisa que neste. Vemos nos livros de André Luiz que os espíritos que já estão encontrando a felicidade buscam consolar os que chegam mais infelizes. E chegam infelizes por quê? Porque infelizes foram neste planeta também. São infelizes porque investiram todos os seus valores nas coisas materiais. E quando aqui as deixam, carregam para o plano espiritual ódio, vingança, rancor. Não aprenderam a perdoar e nem aprenderam a deixar todos os vícios e tudo aquilo que nesta vida tiveram. Então, infelicidade também no outro plano não existe. Aquele céu que fomos naturalmente educados em outras religiões, aquele céu é uma conquista íntima. E se nós tivermos esta conquista, também aqui na Terra seremos felizes, porque somos espíritos imortais. Seremos felizes ou infelizes com um corpo de carne ou sem ele. Mas é um tema tão vibrante, tão atual, porque há tanta gente infeliz, depressiva, angustiada. E o porquê? E se continuam assim, nós vamos ouvir a nossa equipe falar sobre isto. E hoje ela é constituída por Gisela Alexandre, por Dr. João Comiscas e por nossa Valquíria Ruiz. Vamos ouvi-los. Gisela, para que serve e onde se localizam as colônias purgatoriais? Então, as colônias purgatoriais, elas reúnem espíritos que estão cristalizados no mal. São espíritos que estão tão apegados à falta de moral, eles se situam de tal maneira naquelas regiões, de forma que existe uma ligação entre eles e o plano material. Ou seja, elas se situam não numa região geográfica limitada, mas condicionadas também à nossa sintonia, ao nosso plano de vibratório. Nessas colônias, esses espíritos, eles precisam passar por essas dores, porque não existe dor sem razão, não é? Eles precisam passar por um aprendizado, elas são indicadas para esse tipo de aprendizado, porque esses espíritos não têm outra forma de aprendizado a não ser pela dor. Não adianta o uso de palavras, por mais bonitas e elevadas que sejam, eles são refratários a isso. Então, existem essas colônias com a graça de Deus e a permissão de Deus para que esses espíritos tenham oportunidade de saírem dessa situação de moral muito baixa. E lembrando que não existe, como você falou, de localização geográfica definida, e elas são sempre transitórias. Não permanecem eternamente. Então, não existe localização de fixa, região tanto umbralina, quanto purgatorial, quanto infernal. Isso não existe. Doutor João, desde quando essas colônias se formaram? Desde que o homem é homem. Desde que o homem é homem e ganhou consciência, ele ganhou a revolta, ele ganhou a liberdade de expressão e localização, ou seja, o seu livre-arbítrio estabelecido. E assim, obviamente, se reúne por lei de atração. Então, sempre existiram. Gisela, os espíritos que se fixam nessas colônias ficam presos ou podem sair? Se sai, por quê? Então, existem situações e situações, não é? Lembrando, e o Dr. João estava falando das colônias purgatoriais, existem também regiões ainda inferiores às colônias purgatoriais. Então, dependendo da situação desse espírito, ele pode ficar retido por longo tempo naquela região. Nós também falamos zonas umbralinas, que estão numa situação um pouquinho melhor e que, pelo André Luiz, nós sabemos que se aproxima mais da crosta terrestre, elas se interdigitam, elas influenciam as atividades e o comportamento humano, ou tentam
fazê-lo, não é? Então, esses espíritos que estão ali, eles têm essa intenção de fazer o mal. O objetivo deles é fazer o mal. Então, eles podem sair dessas regiões onde eles são retidos, com a permissão dos seus dirigentes. Mas, desde que seja para um trabalho, eles saem comandados, eles saem de forma a fazerem parte de um esquema, muitas vezes um esquema maior, de atingir pessoas que estão interessadas no bem ou provocarem atos de obsessão, não é? Nos vários tipos de obsessão que nós temos. Doutor João. Então, mas por que é que eles interferem na Terra? Como disse a Gisela, que precisa ficar muito claro que não existe uma linha divisória entre cada um desses campos. Como o homem da Terra mediano, como nós, ainda somos seres inferiores, ou seja, a definição de ser inferior, espírito ainda primitivo, primário, inferior, é aquele que se compraz com o mal. Assim é que o Livro dos Espíritos define. Dessa maneira, nós atraímos e damos campo e pasto. A interferência das zonas umbralinas para conosco e interferência das zonas purgatoriais é porque o grande interesse reside na crosta. E quanto tempo eles permanecem lá? André Luiz, em Libertação, mostra que existem espíritos há mais de 10 mil anos presos a essas condições. Agora, Valquíria, o André Luiz também diz no livro Libertação, que nós recomendamos aos nossos ouvintes, que é belíssimo e muito educativo, não é? Existem esses espíritos que, por exemplo, que vêm para agir sobre os que estão encarnados. O André Luiz faz uma referência às chamadas fronteiras sensoriais. Ou seja, nós temos, de uma certa forma, um impedimento ou colocamos restrições a essa ação dos espíritos que vêm, que seja através da matéria. Estamos encarnados, já estamos, de uma certa forma, impondo uma barreira para a ação desses espíritos, para os nossos telespectadores não ficarem com medo, que nós estamos tão expostos assim. Não é bem assim. Eles vêm, agem de acordo com a nossa necessidade e vontade, como estava dizendo o doutor João. Mas não é uma coisa a porteira aberta, né? A barreira moral é a mais importante. É mais importante. Doutor João, como as atitudes mentais de encarnados e desencarnados definem a fixação em determinada região? Então, exatamente a complementar essa conversa, maravilhosa a pergunta. Por quê? A grande barreira é a barreira moral. Essa é a porteira máxima. Por que é que o homem é caracterizado como um ser ainda inferior, um espírito inferior? Porque ele moralmente ainda se compraz com o mal. Ou seja, ele se alinha, ele se vincula. Existe o que a gente chama de contrabando de informações de um lado para o outro, de sentimentos e colaboração com o plano espiritual inferior. Por que é que esses espíritos não ascendem ao plano maior, a um plano superior? Porque lá não existe caminho e pasto para eles. O grande interesse desses espíritos das zonas umbralinas é a Terra, porque a Terra oferece aquilo que eles precisam. Aqui é o paraíso deles. Alimento. Que é o alimento deles, vibratório e material, porque eles se interessam por isso aqui. Eles vivem do prazer. E o prazer é físico. E eles se sentem nessas condições. Gisela, quais as consequências que a permanência nessas regiões confere ao espírito que ali estagia? Valquíria, nós imaginamos que só praticamos o mal enquanto encarnados, não é? Então, a gente tem que lembrar que desencarnados nós temos as mesmas atitudes, às vezes até mais agravadas, que nós temos quando encarnados. Então, se praticamos o mal encarnados, vamos praticar o mal desencarnados também através de várias ações, não é? Então, enquanto no plano espiritual, praticando o mal, nós estamos agravando as nossas condições espirituais. Então, uma das consequências é essa, você está adicionando débitos para o seu patrimônio, ou seja, débitos que você vai ter que acertar no futuro. Então, essa é uma das consequências principais. Existe uma outra consequência para o espírito, que é o tempo de permanência numa região dessas, de baixo padrão vibratório, sob influência tão negativa, em que as pessoas podem, às vezes até quando ingressam aí, após a desencarnação, ingressam aí, atraída ou arrebatada por espíritos que desejam o mal, não é? Que vão assediá-lo e vão arrastá-lo para esse tipo de ambiente. Esse ambiente vibratório pode induzir a um estado de demência por um certo tempo que vai provocar uma lesão no seu perispírito.
e que vai se projetar numa encarnação futura através de uma idiotia ou de uma lesão mental ou de uma deficiência mental qualquer, como narra Dr. Bezerra de Menezes no livro Loucura sob um Novo Prisma. Então, os efeitos são muito ruins, tanto que quando uma pessoa desencarna, a gente sabe que todo mundo está aqui no planeta tem uma deficiência moral muito grande. Por pior que tenha sido a pessoa, ela precisa das nossas orações para que não seja arrastada para esses ambientes, para que ela tenha uma recuperação no ambiente saudável, porque senão ela poderá agravar a sua situação. Todos os espíritos merecem esse respeito e esse cuidado nosso. Doutor João, quem são os espíritos que se reúnem nessas regiões e por que estão ali? Bom, Gisela colocou, são espíritos inferiores. Aí as pessoas falam o seguinte, mas eu não sou um espírito inferior. Sou mais ou menos, né? Sou mais ou menos. Não, espírito superior é aquele que equilibra inteligência e moralidade. Nós somos limitados intelectivamente. Na verdade, atribui-se a Bezerra, na época que ele ainda era encarnado, que dizia que nós somos uma mistura nauseabunda de luz e trevas. Ou seja, pela ignorância que nós carregamos, nós realizamos atos que nós não temos consciência da consequência daquelas ações. André Luiz é muito claro. Nós sabemos o momento da queda, o momento da recuperação, nunca. Podemos demorar encarnações inúmeras para recuperar de uma queda pura e simples, por um ato impensado. E a nossa grande deficiência nesse instante, que nós somos ainda uma mistura de instinto e sensações, e sensação é física, é emoção pura. Nós não temos educação emocional. E hoje, a psicologia moderna dá valor à inteligência emocional. Nós somos emocionalmente desequilibrados. E esse desequilíbrio, o perispírito nosso, é um imã de dois polos. E ele atrai-se para o lado positivo, que é o coração, e é a mente. Ou seja, o sentimento, que nós estamos ainda aprendendo, e a intelectividade, para que a gente tome consciência de nós mesmos. Jesus foi extremamente claro, conhecereis a verdade te libertará. E o outro polo é o sexo e o estômago. Ou seja, nós podemos ser atraídos para sensações físicas. Jesus foi extremamente claro, aquele que se... Paulo, né? Através de Paulo, a dizendo da seguinte maneira... Aquele que semeia na carne colherá a corrupção e aquele que semeia no espírito colherá para a vida eterna. Aquele que planta no sentimento e na intelectividade, ele vai colher na moralidade, ele vai colher para a vida eterna. Muito claramente, nós temos então aqueles que se atraem voluntariamente porque procuraram aquele ambiente. Gisela, algum tipo de organização de liderança nessas hordas, como elas agem? Então... nós temos dos relatos do André Luiz que esses espíritos que se reúnem aí, eles têm uma organização muito eficiente, são hierarquizados. E esses espíritos que são os líderes, e ele coloca o caso específico de particular, né, de um grande líder, que foi um líder religioso quando encarnado, porque é uma história verídica, não é uma ficção que o André Luiz nos traz. Esse espírito tinha um poder muito grande quando encarnado, um líder religioso para a época, e ele teve tanto poder, e acabou se corrompendo pelo poder. E quando desencarnado, conseguiu reunir espíritos que pudessem atuar sob o seu comando, em hierarquias. Eles têm soldados que cuidam da segurança, desse tipo de segurança da colônia purgatorial que está ali, que não deixam que se escapem, não é? Quando um espírito, por exemplo, é arrebanhado para uma situação melhor ou é atraído para o bem, porque existe esse trabalho do bem também agindo lá dentro, eles não estão abandonados. Seria um esquema muito egoísta, doutor João, se tivesse esse tipo, entre aspas, de inferno e um céu maravilhoso e o pessoal que está lá no céu não se preocupar com aqueles espíritos que estão ali Jesus confinados. Foi claro. Nenhuma das minhas das ovelhas que me foi confiada se perderá. Eles não estão. Então, não estão em absoluto. Então, quando alguém pretende sair daquela situação, eles vão fazer todo um trabalho de segurar aquele espírito ali.
Então, existe sim uma hierarquia, existem os líderes deles, essas hordas, quando saem para atuarem, às vezes saem em exércitos para efetuarem a obsessão ou colocar a perder todo um trabalho que está sendo desenvolvido, todo um esforço na crosta terrestre, que é o que eles desejam, é colocar a perder o ambiente vibratório da Terra para que a Terra não consiga se alçar na hierarquia dos mundos, como fala o Evangelho, na mensagem do Emmanuel, no capítulo 11, quando fala do egoísmo. O principal desses espíritos, doutor João, que estão lá, é o egoísmo. Exatamente. Cultivaram o egoísmo, essa chaga da humanidade, como fala o Emmanuel nessa mensagem trazida. Eles estão colocados, esclarece André Luiz, em todas as instituições da humanidade. Governos, parte moral, que são as religiões, as partes éticas e principalmente na parte da comunicação. Isso é muito importante. Agora, você perguntou sobre organização. O que que acontece? A organização é característica, esclarece André Luiz, da espiritualidade maior. O que existe lá é a hierarquia. Por que que não é organizado? Porque constantemente ela se rompe. Continuem conosco no programa Vida Além da Vida. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União. Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da estação Sé do metrô. Telefone 3106-2768. Voltamos com Vida Além da Vida, agora com o nosso Carlos Tuller no Momento Literário. Olá, amigos do programa Vida Além da Vida, nesse nosso Momento Literário Espírita, esse encontro nosso de todas as semanas, onde nós procuramos trazer a vocês sempre uma dica, uma indicação de uma boa leitura, que nos falem da doutrina espírita, dos ensinamentos de Jesus. No programa de hoje, nós estamos abordando um tema muito interessante. Fala de espíritos infelizes. E selecionamos no livro Nós, onde Chico psicografa Emmanuel. E a lição é Perante a Felicidade. E nos diz mais ou menos assim. Para muitos, a felicidade é a imersão na preguiça e no ódio, na discórdia e na crueldade, na penúria e na ignorância, no desalento e na rebeldia. Entretanto, para as almas acordadas na revelação do Cristo, a felicidade é a construção de si mesmas para a comunhão ideal com Deus. Se já despertaste para a verdade, aceita o trabalho e a renúncia, as aflições e as penas da estância física, por abençoado material de tua própria edificação. Linda mensagem, não? Se você quiser conhecer mais sobre o livro Nós, ou mais sobre toda a coleção de livros espíritas, fica aqui o meu convite. Nós estamos na Livraria Editora Cultura Espírita União. Nosso endereço, Avenida Rangel Pestana, número 233. O nosso telefone é o 3116-2768. E para você, internauta, nosso site www.cel.com.br, onde você pode comprar com toda a segurança e toda a tranquilidade. Fica aqui meu abraço carinhoso, nos encontramos no próximo programa. Voltamos com o nosso plantão de respostas. Como a espiritualidade nos protege da ação desses espíritos? Dos espíritos infelizes, a espiritualidade põe para conversar com eles, para ampará-los, aqueles que já encontraram um meio para poder dialogar com eles. São espíritos evoluídos, mais evoluídos, que podem falar como e que maneira eles podem sair, às vezes, deste ódio, deste rancor, desta vingança, ou então destas dependências que deixaram aqui na Terra. Até dependências de emocionais que eles acreditavam ser amor. São espíritos professores, mentores, que vão
ajudar a que eles saiam destas fases. Zona abismal é o mesmo que o inferno apregoado por algumas religiões? É, nós vemos que esta é um padrão vibratório de lugares que nós vamos encontrar. E cada um deu um nome, o inferno de Dante, o purgatório, aquele estado transitório, o céu maravilhoso. Então, é exatamente o nome que se deu, mas é um estado de alma. É o nosso pensamento que vai plasmando e sente necessidade disso. O depressivo daqui, quando desencarna, é depressivo lá. E ele está junto com aquelas criaturas depressivas também que desencarnaram e hoje querem a alegria nesta situação em que se encontram. Por que os espíritos que amaram uma pessoa encarnada ou não, agora podem odiá-la a ponto de a perseguirem cruelmente? É porque, não compreendendo esta situação, ela vai persegui-la porque ainda acredita que ela possa ter o direito de fazer isto. Então, automaticamente, ela se sente com direitos que não tem. É só esta perseguição deixada de lado é que ele vai conseguindo ser mais feliz. Do lado do plano material, uma Cracolândia, por exemplo, representa uma região purgatorial? Claro que sim. É a dependência daquela criatura que busca no vício um estado de semi-inconsciência, tem que se afastar da realidade. Então, é semi-morta aqui na Terra e continuará neste mundo plasmado por ela aqui, ela vai plasmar também lá. É um estado de consciência. Então, se nós olharmos uma Cracolândia, nós veremos que estes espíritos dependentes serão aqueles nestas zonas abismais que nós vamos encontrar do lado de lá. O que devemos fazer quando esses espíritos avançam sobre a esfera em que nos encontramos? A oração, a mudança de pensamento, a direção que nós devemos tomar para o bem, para que possamos imitar estes mentores do mundo espiritual, dialogando com aqueles que chegam e que vivem lá, é a mesma coisa que nós devemos fazer, orar, fazer com que eles sintam que o amor, o perdão, o bem, é que nós estamos lutando para sermos melhores. É a única maneira de vencermos. Não adianta querer aprisioná-los, despachá-los, agredi-los, é só o amor. É o idioma que vence. Nós ouvimos nessas reuniões de conselhos, de orientação a estes espíritos, que muitas vezes eles estão escravizados a estes sentidos de pensamento, basta que se lhes fale na mãe ou num ente querido, nós conseguimos entrar em diálogo com eles. É o amor, só o amor no sentido de oração e do bem é que vai fazer com que nós consigamos vencer. Vamos orar com o nosso Chico Xavier. Oração nossa. Senhor, ensina-nos a orar sem esquecer o trabalho, a dar sem olhar a quem, a servir sem perguntar até quando, a sofrer sem magoar, seja quem for, a progredir sem perder a simplicidade, a semear o bem sem pensar nos resultados, a desculpar sem condições, a marchar para a frente sem contar os obstáculos, a ver sem malícia, a escutar sem corromper os assuntos, a falar sem ferir,
a compreender o próximo sem exigir entendimento, a respeitar os semelhantes sem reclamar consideração, a dar o melhor de nós, além da execução do próprio dever, sem cobrar taxas de reconhecimento. Senhor, fortalece em nós a paciência para com as dificuldades dos outros, assim como precisamos da paciência dos outros para com as nossas próprias dificuldades. Ajuda-nos para que a ninguém façamos aquilo que não desejamos para nós. Auxilia-nos, sobretudo, a reconhecer que a nossa felicidade mais alta será, invariavelmente, aquela de cumprir-te os desígnios, onde e como queiras, hoje, agora e sempre. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.